quais são as implicações fiscais que os importadores devem estar cientes em relação ao câmbio na importação e como é que você, no seu dia a dia, ajuda a essas empresas a não cometerem este erro? O que não você pode dizer? Pague com cartão de crédito. Não pague. Mas aí é imposto, né? Mas aí é só imposto, não? Mas essa, eu acho que esse é um ponto pesadíssimo, assim. Não pague com cartão de crédito. Você está gastando 6 vezes mais IOF do que deveria estar gastando num processo de câmbio. 6 vezes. Não pague com cartão. Na questão tributária, embora seja advogada, essa não é exatamente a nossa praia. Mas, sabe quando você vai no clínico geral e você vai porque você está com um probleminha no ombro, e quando ele te vê andar, ele fala assim: olha, mas seu joelho. Sei não. Então, quando a gente olha balanço, a gente olha invoice, ele veio com um probleminha no ombro e a gente está apontando ali uma lesão onde ele não olhou. Olha, vai revisar esse radar. Qual é a programação sua de próximas importações? Você precisa vincular suas DIs? Você está para ser comunicado ao COAF? Então, apesar de não ser a minha especialidade, como clínica geral aqui no câmbio, a gente acaba prevendo situações que depois a gente sabe que a gente vai encontrar o cliente lá na frente bloqueado ou impedido de operar nesse segmento. É uma dor que ele nem sabe que ele tem até chegar, né? Até chegar. Ele tem aquela negocinha ali no joelho, mas é como a gente está com o raio-x, com o balanço, a gente está vendo ali a fratura onde ele nem está vendo o que está acontecendo ainda. Então não é incomum isso. Você sabe que, assim, olhando o câmbio antecipado, que é sempre um problema. E algo simples de resolver e transforma isso num problema, muitas vezes por falta de procedimento, por falta de processo e tudo mais. Muitas vezes ele sai fazendo pagamentos e a invoice muda no meio do caminho, muda dado, muda uma série de coisas, e ele não se preocupa em manter ali um documento correto, que é sempre o último. Cara, eu paguei errado, não era essa proforma, você pode fazer uma alteração. Você pode ir lá e fazer uma alteração, vai pagar 15 dólares, se eu não me engano, faz a alteração e mantém o documento correto, mantém a informação correta. Ah, essa não era a proforma, cometi um erro de que quando veio o chinês trocou. Porque, gente, ó, na China não existe CRM, Conexus, iBroker, tudo para Não. fazer. É o Excel e bobear pirata. Eles fazem É o tudo no moleque Excel. ali no modelo fazendo e digitando. Quando você enche o saco do cara, ele te manda o um modelo já carimbado e assinatura, que é para É você se isso virar, mesmo. fazer do jeito que você quer, e só me manda aqui, que eu imprimo e te mando. Então, na China, não tem esse controle documental, ele faz exatamente o que você quer. E aí ele vai fazendo, vai mudando, Ctrl-C, Ctrl-V, vai errando, e você não se preocupa com aquilo. Aí esse é o primeiro problema, ou seja, questões documentais com aquilo que você fechou. Segundo ponto, valores. Essa semana o cara me fala, mas meu Deus, eu paguei um câmbio. E na hora que foi produzir, deu um pouco a mais. Eu tenho que fazer 61 dólares a mais. Como é que eu vou ter outro câmbio? Eu falei, isso é perfeitamente possível. Inclusive, você não vai precisar fazer uma segunda invoice só para 61, não. Você vai pedir uma alteração naquela invoice, mesmo número. Vai vir quanto é total, incluindo esses 61 dólares. Você vai botar abatimento do que você já pagou. E vai sobrar um saldo. Com esta proforma, só do saldo, você vai enviar para corretor e vai dizer, fecha esta diferença. E eu vou te perguntar por quê? Não, porque eu fechei esse câmbio aqui e a mercadoria deu mais. E é Por causa perfeitamente comum esse. desse problema. Pois é. Então eu vou ter dois câmbios, Uhum. uma invoice, uma única operação. Então essa é a segunda coisa que transforma isso num problema e não é. A terceira é. Eu estou mandando dinheiro à conta corrente. Pode parecer estranho, gente. Mas quem compra naquele mercado louco de IU, que não é fábrica, você entrega o dinheiro para uma trade e ele sai comprando, o cara precisa de conta corrente. Então, o que que esse importador vai fazendo? Ele diz, cara, estou aportando 100 mil dólares. Toma aí e vai comprando. Ele mandou para a corretora uma proforma, dizendo o que que era. E depois ele tem um controle, e aí precisa ser draconiano, de Draco mesmo. Eu fiz este, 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 este embarque, e no final tem que bater. Mas olha, Uhum.
não vai bater, cara. Porque o que você mandou não vai ser o que vai ser embarcado. Vai ter uma diferença. Eu sempre recomendo dizer assim, cara, dá uma diferença negativa, que é que você vai ter que fechar um câmbio... Um pouquinho a mais. Um pouquinho a mais, um complemento a bater. Aí o sujeito não tem controle, vai lá e faz o quê, Roberto? Faz mais do que precisa. Te mandei 100 mil, tira esse pouquinho aqui que faltou e o resto você continua. Não, cara, você está economizando 15 dólares, que às vezes a corretora nem vai te cobrar isso, porque pelo volume que você está fazendo, ela pode até fazer isso de graça para você der. Exato. Mas é você ter fechado aquele pedacinho ali para zerar aquele lançamento que você fez lá atrás com todas as invoices, todos os BLs. Bater com a DI. É isso. O que não pode é passar do valor da DI. Então, se você sabe que você vai gastar 100, manda um pouco menos. Porque na hora que fizer esse ajuste, vai passar. Se passar, então, se eu estou achando que eu vou importar 100, mandei 100 e fiz 95, tem que repatriar a diferença, tem que devolver para o Brasil, porque senão sai como lavagem. Vai sair como lavagem esse processo. Tá vendo por que é importante conversar com o cliente para entender? É o mercado Yun, não é? Você mandou dinheiro para trade, não mandou? O que isso vai fazer? Pode contar para mim, eu não sou autoridade, mas me explica para eu entender como que eu te desvio dos problemas que você nem está visualizando ainda. E tem uma outra coisa também no câmbio antecipado para e-commerce. O cara compra direto no Alibaba, mas essa empresa que está exportando não é exportadora. Essa empresa que está fabricando não é exportadora. Ela não tem os direitos na China para fazer o nosso radar, né? Outra empresa vai fazer, mas espera. Quem está te emitindo a fatura comercial foi uma, o dinheiro você mandou para outra. Como é que você casa esse treco? Isso, para mim, Roberto, é uma lacuna na legislação. Não Sim. quer dizer que está errado. A gente já fez até um podcast, né? A gente gravou falando sobre isso. É uma lacuna. E aí, o que se encontrou, e no meu caso aqui, eu não posso responder por todo, foi amplamente verificado, vários canais vermelhos e explicação dada. A gente junta o câmbio com a proforma, declara o fabricante na DI. Esse fabricante é quem, para quem mandamos o câmbio, para quem fez, e o exportador está lá naquela DI. Então, a conta fecha. Aí o banco vai lá, isso já aconteceu com o banco, ele falou, não posso, porque a DI está em nome de fulano e o câmbio está em nome de ciclano, está errado? Não, não está errado. Olha aqui dentro da DI, você está vendo o fabricante, ele que eu mandei. Por que que isso acontece assim? É porque esse fabricante não tem autorização na China para vender. Ah, mas isso não é o comum. Eu entendo que você pode não ter visto isso. Não ter visto isso, mas no fato de não ser comum não é que tá, não significa que está errado, né? É só o seu mundo que está envolvido nesse negócio. E aí você traz o quê? Você traz o quê? Você traz pessoas que precisam discutir isso muito mais. E se aparece nas suas mãos e você nunca viu, ou você nega, fala, não, está errado, ou você fala, pera, deixa a gente entender. Como, por exemplo, o Alibaba. Isso. O Alibaba, dentro da plataforma dele, emite um boleto através da Alipay, que é uma empresa que eles têm no Brasil, para você pagar em reais e ele liquida a operação lá. Cara, isso é muito novo. É Talvez muito novo. Que quem seja da antiga estiver dizendo, ah, isso não acontece, está errado. Não, não, não. O Alibaba, por dentro da plataforma, emite um boleto em reais no Alipay, que é uma empresa no Brasil que você paga e a operação está concluída. E aí não tem nada de errado nisso. Você só precisa entender. Para o banco já é um bicho de sete cabeças. Para a corretora, nada disso vai pegar nunca. Para grande parte das corretoras, isso não vai pegar. E a gente tem que falar para eles, abençoado, não é que vai pegar, já pegou, né? Já existe, já é uma realidade. O que você pode fazer, como você falou, olha, eu não tenho apetite de risco para fazer esse negócio, é muito novo, não quero fazer. Como, por exemplo, e aí pauta para a gente falar numa outra live, a gente falar sobre os criptoativos. Então, veja, não é ilegal, mas não temos regulação ainda. Então, qual é o apetite de risco diante de um ambiente não regulado? Algumas instituições como a minha, zero apetite de risco. Não tem regulação, não faremos. A hora que tivermos regulação, aí vamos nos debruçar. Para outros bancos, e no caso aqui em São Paulo só tem um,
Ele está sempre faminto por risco, porque ele faz, por não sei se ele tem certeza da regulação, não sei se ele conhece como a regulação vai ser feita, se ele tem mais gente capacitada lá. Eu sei que ele topa fazer, né, importação com criptoativos. Eu não me sinto confortável. Como é o meu CPF que responde pela operação da terra lá no Banco Central, então eu não vou fazer. Enquanto não tiver regulação, não vou fazer, não vou pôr o meu dedo aonde eu não conheço e não vou colocar meu cliente num negócio que eu não domino. Só vou trazer meu cliente para uma coisa que eu domino. E aí, câmbio, né, Carlos? Câmbio eu domino. O câmbio não me domina, sou eu que domino ele.